chorando, menino? O que que aconteceu? O que aconteceu? Rapaziada, é o seguinte, mano. Nesse exato momento, acabou de acontecer uma coisa com a Porsche que deu ruim. De novo. Mano, tinha estourado a turbina dela, né? Aí levamos na oficina e arrumamos e tal. Ficou um maior tempo lá. E agora, mano, voltamos pra casa. Não sei o que aconteceu aqui nessas ruas buracadas aqui de Londrina. Que acabou com tudo no pneu. Ah, não, viado. Ah, não, viado. Rapaziada, os caras estão o dia inteiro falando isso, eu não consigo parar de falar. Juro, daqui a pouco, daqui meia hora você vai ver, você vai estar desse jeito. Como? Você vai estar assim, ó, em S. Aí, ó, já começou, já. Rapaziada, é o seguinte, mano, hoje eu fui dar uma olhada com a Porsche. E, mano, averiguei, mano, que meu pneu está furado, tá ligado? Nada de ar. Nada de ar, aqui dentro não tem nada. Tipo, dá até pra murchar com a mão, ó. Bom, rapaziada, pra explicar pra vocês tudo certinho, tintim por tintim, é o seguinte. A minha Porsche chegou ontem. Eu ia sair com ela ontem, só que eu averiguei que meu pneu estava furado, certo? Aí começou a cagada. Aí começou a dar ruim. Sky, ai! Vem cá, vem, bebê! Vem! Ô, bebezinho! Vem aqui, vem! Quem fez sujeira no carro do Léo ontem? Quem? Que fez? Ó, quem fez sujeira? Quem tá tixe? Mano, ela, eu briguei tanto com ela ontem. Sky, vem cá, vem! Eu briguei tanto com ela ontem. Olha o jeito que ela vem, ó. Mansinha. Ela vem com medo, véi. Coitado. Ô, Skyzinha, vem comigo. Vem. Pode vir. Vem. Ai, coisa linda. Gente, é o seguinte. Vou colocar os stories aí. Pra quem não me acompanha no Instagram, mano, já me segue agora, mano. Não perde tempo. Me segue, porque, véi, isso aí, mano, só acontece no meu Instagram, tá ligado? Eu vou colocar um pedacinho pra vocês verem o que aconteceu ontem, mano, de azar, tá ligado? Eu vi que meu pneu tava furado. Eu fui sair, deixei a porta aberta e a Sky, mano, entrou com as patas todas sujas dentro da Porsche. Olha aí. É nada. Mano do céu, agora vamos ver qual berra mais, CD1000 ou a Porsche. Véi, que saudade que eu tava desse carro. Vamos ligar? Já tá sem gasolina já. Que isso? Pneu furado? Como assim? Sem gasolina, pneu furado, porta aberta. Olá, Léo lindo. Peraí, deixa eu ver uma coisa. Nossa, a pneu tá no chão. Ah, véi. Pneu tá furado. Rapaziada do céu, tirei a Sky. Olha isso. Olha o que ela fez. Não, velho. Que é isso? Olha aqui na minha banca. Olha aqui. Sky do céu, vou matar você, Sky. Olha ali. Você sabe que você fez arte, né? Você sabe que você fez arte. Ai, meu Deus. Agora não sei o que eu faço. Vou limpar o carro. Vou trocar o pneu. Você tá ligado que você fez arte. Olha aqui. Tô falando com você. Você tá ligado que você fez cagada. Não adianta me olhar desse jeito aí. Você fez sujeira. Como que fica bravo um cachorro desse? Que fica olhando você, você com olhar, colher de dó. O que você tá olhando aí? Olha isso, velho. Quem é bebezinha que fez amizade de novo? Quem é? Quem é, neném? Quem é bebê? É você? Você que é bebê suja? É você que é neném? Opa, rapaziada, aqui nós é amigo de novo. Mano, vocês viram, véi? Ela acabou com tudo. Só que agora eu já dei uma limpada, tá ligado? Tipo, aqui, ó, já tá tudo limpinho. Aqui atrás. Ai, tá quente o carro. Aqui atrás, tudo ali, ó. Deixa eu mostrar aqui. Aqui, ó, tá tudo limpinho, tá ligado? Aqui no cantinho, aqui também. Só que o que faltou, mano, foi uma maré de azar, né? O que faltou agora foi só o pneu aqui, que a gente vai arrumar isso agora. Então, mano, já peguei esse equipamento de encher pneu aqui do meu grande amigo Elton.
A gente vai encher o pneu, vamos ver se vai dar certo, porque senão a gente vai ter que tirar a roda, levar a roda na borracharia. Vixe Maria, vai dar um trabalho pra colocar o macaco debaixo da Porsche. E eu tô vendo que isso aqui vai ser difícil, filho. Trocar pneu de Porsche não é, não é igual trocar um pneu de um qualquer carro aí. Qualquer carro. Mano, dá medo, parece que tudo que vai quebrar aqui. Tem sensor na roda, tem tudo para não. Então eu vou gravar pra vocês ver como que é trocar um pneu de uma Porsche hoje, né? Porque o perrengue chique acontece pra todo mundo. Pode ser de moto, pode ser de carro, pode ser tipo... de Chevette, que já aconteceu comigo. Também pode ser de Porsche, é a mesma coisa. Onde que a gente vai colocar esse bagulho aqui? Eu nem sei onde tem pra colocar. Tá no bagulho de cinzeiro. É, mas eu acho que a Porsche tem. Tem? Tem isso? Eu acho que tem. Ah, acho que não tem. Tem sim, os ricos também fumam. Cadê? Não eu tem. Acho que fica dentro do porta-luvas. Oxi. Não é possível. Ô, ferrou. A Porsche não tem. É? É. Não, não é. Quem anda de Porsche só fuma vape, não fuma cigarro. Não então, tem? É, não. Sério? Tem. Ah, entra aí pra você ver. Ai. Quer colocar um carro aqui do lado que tem? Tipo, pode ser o Jetta. Pega o Ford Ka ali. A Ford Ka tá indo embora sozinho, parece? Caraca, não tem mesmo. Não tem mesmo, né? Tem no porta-luva, não tem? Ah, eu já olhei ele, deixa eu ver. Pega pro. Tem no banco de trás, nada, nada? Não, por favor. Pode seguir um pouquinho. Rapidão. Só pra salvar a tropinha. Olha dentro do porta-luva aí, vê se é. Não tem? Vai. Na verdade, esse bagulho aqui, rapaziada, de encher pneu é do Camaro. Não é não, Elton? É do seu Camaro antigo, né? É, do meu Camaro antigo. Daí, aí, vai colocando esse aqui lá, Elton. Vou mostrar o que, que tem na Porsche quando pula o pneu. Não tem step. Ele tem compressor também. Não tem, ele tem esse negócio. Vou mostrar pra vocês. Tem, Léo. Não tem? Tem, Léo. Ele tem esse negócio aqui, ó. Eu tentei mexer com isso ontem, mas não consegui. Ó, até arranquei. Léo, que isso? Vem cá, abre aqui. Que isso? Vai quebrar meu carro? Que é isso? Aí dentro aí, ó. Aquilo aqui, ó. Ué? Tem uma bombinha mesmo. Tem uma bomba. Que é isso? Não, não, na lateral. Aqui, que? Ó, do lado de cá. Aqui, ó, cá. Burro. Ah, tá. Olha aí. Que isso? Que é isso? Compressor. Também tem, véi. Mas o meu é o quê? Elétrico? Elétrico, o meu. Não é, mas não é de ligar no cinzeiro, ah, né? Eu vou abrir essa porra. Eu comprei. Por isso que eu não compro uma Porsche, não dá pra fumar cigarro. Quando assim, Léo, você fala com o porteiro. Olha aqui, ó. Tem meu... Ah, mas é de ligar no cinzeiro também, então tem cinzeiro, pô. Deve ter, é pra ter. Oxi. Tem que ter, né? Não é possível. Só se for aqui na frente. É, só se for por aqui. Ué, mano. Nossa, tá pneu? Não tem como sair na frente. Se eu quiser fumar um cigarro, tem que sair do carro, abrir o capô e acender. Oxi. Ué, você tá desmontando meu carro, tem que só arrumar, hein? Tá puxando todas as capas. Mano, eu tenho que achar esse negócio aí. Vamos achar esse cinzeiro aí. Vai lá do outro lado lá pra você ver me ajudar. Chama. É, rapaziada, procuramos aqui e não tem. É só pode, só vape, que o fumante que não vai. Fumante não tem que ter Porsche, não. não tem acendedor? Mas é estranho, né? Porque esse aqui precisa. Pesquisa no YouTube. Eu vou ter que olhar no YouTube também. Mas, mano, a única coisa que eu vi foi esse daqui, ó. Que é de colocar pra carregar celular. USB. É. Eu já olhei aqui no meio, ó. Nada. A gente já olhou no porta-luva, a gente já olhou ali no cantinho. Mano, nada. Mas tá bom, o Ford Ka tá aí do lado e depois nós vamos ver se... Ah, rapaziada, depois desmontar a Porsche inteira. O que você tá vendo? Tô vendo se tem aqui. Tá louco, isso aqui é o cooler do... da CPU do... Da CPU. Da CPU da Porsche. Você acha que tá indo, Elton? Tá em 10, tá em 20. Aí, ó. Tá dando certo, rapaziada. Vamos encher. Ué, é trampo isso aqui, né? Aí agora a gente vai ter que ir lá na borracharia e depois trocar o pneu e ver se o furo não é muito grande. E já tá novo de novo. Ah, rapaziada, já encheu. Ó, já saiu do chão já. Tá indo pra 40. Top. Fechou, Elton. Obrigado, hein, velho. Top show, ué. Agora é só correr lá na borracharia e ver onde tá furado. Top, top. Ai, ai. Bora? Let's go. Vou colocar o pedinho já.
Eu também. Bora nessa. Agora, meu parceiro, agora o bagulho vai estar só que acabou a gasolina, né? E o pneu... Ué, o pneu tá furado também? Mano, é um sensor, mano. Bagulho louco, né? Olha lá, rapaziada. Acabou de encher e eles ainda sabem que tá furado. Olha, olha o lindo. Mano, vamos nessa. Mano, tem que levar numa borracharia top, tá ligado? Pro cara não estragar o sensor, que tem o sensor na roda, que é a maior chatinha, do lado do biquinho, tá ligado? Mas eu acho que o cara deve saber também. Olha, obrigado! Rapaziada, já estamos chegando na borracharia. Tomara que esteja aberto aqui. Mano, eu sempre troco meus pneus com esse cara aqui. Esse cara é top. Deixa eu parar aqui. Opa! Vou parar aqui, abrir no cantinho. Fechou. Vamos lá falar com ele. Aí, ó, o brabo aí, ó. Vamos fazer um remendo na Porsche? É o mesmo valor, né? Qual lado que é esse aí? É esse aqui mesmo, ó. Uhum. Eu vou falar uma coisa pra você. Faz tempo que eu não... Lembra quando eu vinha com o 350Z pra trocar umas rodas aí? Mano, ia trocar rapidão. Olha. Mano, furou o pneu, velho. Tomara que o seu furinho seja bem pequenininho. Sabia, né, Coronado? Quanto menor o furo, mais barato fica. Mais barato fica? Aham. Tem? Você não sabia? Você sabe quanto tempo pra trocar o pneu se tiver que trocar? Ah. 5 mil. Não, não vai precisar trocar o pneu. É só um furo, é um remendo. É um macarrão ali dentro? Hã? Aquele macarrão. Que macarrão que o cara enfia aí em tampa, já viu? É borracha? É. Macarrão. Macarrão. Oh, fala pra ele que quanto menor o furo, mais barato fica. Não é verdade? Quanto menor o furo, mais barato vai ficando. Trabalho que vai dar daí, se tiver desmontar um peixe, caso não tiver desmontado, já é mais. Viu? É, camaradagem. Olha lá, rapaziada. Já era. Tem um segredo aqui, ó. Tem um segredo? Eu não sei te contar esse segredo, não. Esse segredo eu não vou. Eu não sei contar esse segredo pra ele, você sabe? Não, se eu contar não vai ser mais segredo. Tem um segredinho por aí, algum porta-mala. Vixe. Algum canto tem que ter, senão não fica. Como vai saber se é segredo? O parafuso é diferente, a cabeça do parafuso tem uma diferença ali que é estriado. Meu Deus, agora já era. Agora acabou. Mano, era fácil. Você achou que era fácil? Né? Eu pensei que ia ser mais fácil. Aperta o botão ali, Coronado. É a original dela, né? Tem um segredo. E o segredo dessa Porsche não é igual de outra Porsche? Não, cada um tem o seu. cada um tem um segredo. É um esporto, né, que fala, né? Vou ligar, já liga pro Elton já, porque eu acho que o Elton deve saber dessas coisas aí. Eu acho que esse negócio sai mesmo, eu vi o Elton arrancando. Eu vi? Ah, achei o segredo! Pode pegar? É um segredo. Mas esse aqui nós não tira pneu, ó. Olha, tá vendo, né? Segredão. Viu? Eu acho. Você mostrou pra todo mundo e nem é mais segredo. É, agora vocês vão usar só, sabe? Agora vocês estão sabendo meu segredo. Coloca aí, Coronado. Eu não sei. Ai, meu Deus! Rangou? Olha, deu certinho. Olha como é que é diferente o parafuso do outro, tá vendo? Ah, entendi. É isso que vem aqui, encaixa aqui, ó. E tira. Ah, por isso que quando nós colocamos os carros na rua, ninguém rouba as rodas. É que tem um segredo, senão os caras chegavam, levantavam. Tamanhozão. Ô, é 21 essa roda aqui, rapaziada. Ô, desgramado, ó. Não xinga não, ele é camarada. Você é camarada? Ele só vai tirar ele. Esquiando agora. Não, top. Olha, entrou bem no meio, hein? Ainda bem que o pneu é zero. O tamanho do pneu, mano. Olha, foi bem no meio, né? Olha, rapaziada. Você não derrapa muito? Hã? Por isso que o bagulho não derrapa. O tamanho disso aqui, velho. É muito largo. Monstruoso, né? Ele é largo. Olha, ele vai tirar mesmo. Vai tirar na chave mesmo. Rapaz. Olha. Vou segurar aqui, ó. Segura aí, não deixa o ar vazar, não. Não quer vazar, não. Olha, agora é só enfiar o macarrão, já era. Aí, ó, falei que era o macarrão? Assopra lá, Coronado. Eu te pago pra você ficar olhando, não. É pra você fazer alguma coisa. Deixa o ar aí dentro. Não deixa o ar sair. Vou sobrar aqui dentro. Sai ver, vai ficar um macarrãozinho. Você vai entender. Olha lá. Esse equipamento, você vai furar mais assim. Isso aqui, ó, tem pra caminhão, tem pra carro pequeno, moto. Tem que estar bem prensado pra não vazar. A verdade. Mais prensado dentro, mais ele...
Tá louco, eu vou pagar 5 mil no pneu. Você dá pra colocar um macarrãozinho lá dentro? Aí, ó, olha lá. O meu é 10% do valor do carro, 10% do valor do pneu. Tá doido? É, então. Rapaziada, liga só na pinça da Porsche, que normalmente quando tá com a rodona aqui não dá pra ver nada, né? Mas olha como fica, mano, sem a roda. Escrito certinho Porsche e é pintado tudinho lá pra dentro, ó. Tá bem que é escrito certinho, né? É. Já tá escrito, sei lá, Camaro ali. O tamanhozão da roda da bicha. Isso é bruto demais, né? É, ué. Ficou quanto? Quinzão? Vintão. Top demais, mano. Olha. Eu pensei que ia ter que arrancar pneu e passar naqueles negócios. Nem precisou, né? Quando é corte, lateral, assim, aí tem. Assim é mais tranquilo. Olha. Top. Ô, obrigado, hein? Valeu? Agora só pode pagar, né? Esqueci. Só eu vou te dar 40, que o dia que eu furar de novo, daí eu não preciso pagar. Acha. Tamo junto? Valeu, mano. Já vira aí, mano, rapaziada. Valeu. Fica com Deus. É nóis. Tchau, tchau. Obrigado, Zico. Isso aí, valeu. Dá uma aceleradona, hein? Quero ver a hora que você for pagar, você vai pagar a mais também. Lógico que não, você não trabalha direito, ele trabalha certinho. Aqui, rapaziada, tá mostrando que o pneu tá furado. Oxi. E na hora que eu ando, já, o sensor já vai mostrar que não tá vazando mais. Como? Vai ser nervoso. Ó, fica vendo. Falou, ó. Você deu uma aceleradinha que ele falou que queria ver o carro acelerando? Né? Nervoso! Rapidíssimo. Ah não, vou virar pra lá, né? Ou vamos pra lá? Vamos pra lá ou vamos pra lá? Não sei, onde vai? Não sei, vamos passear? Vamos passear então. Mano, vamos no posto, que aí eu já coloco gasolina, já calibro os pneus, aí o sensor. Ah, nossa, agora caiu. E o sensor já reconhece que o carro já arrumou. Tá gravando? Olá, rapaz! Olá. Tá na boa? Quero colocar ativada. Bora encher. Caralho. Oh. O bicho tá patrão. Esqueça tudo. Vai, pode encher e ver quanto que vai dar se passar de 100 pra parar. Ô, louco, que isso, mano? Que isso? Quanto que deu? 395,68. 395,68. Misericórdia, eu vou passar no débito, moço. No débito? Top. 9,90 prato, pelo amor de Deus, patrocina eu, hein? Olha, olha. Quer? Quero. Vai. Então, você vai falar que sou chato. Esse aí é chato. Valeu. Abasteci. Tá pago. Ô, é isso. Obrigado, hein? Valeu, obrigado a vocês. Até mais. Falou, nego. Valeu. Obrigado, agora vamos falar se é o ar do pneu. O ar? É, tem que abastecer o vento. Ah, tá. Então vamos, então. Sabe qual que é o bom? Qual é bom? Abastecer o ar do pneu ainda de graça. Hein? Já vai estar cobrando, já, pode ter certeza. Vixe, até o ar estão quebrando aí na vida, hein? Daqui a pouco pra respirar vai estar cobrando. É mesmo. Encaixa aí que eu vou soprar, hein? Vai, sopra aí. Vou soprar. Chama. O que é PSI? Assopra mais forte. Não tá indo, não? Sopra aí, sopra aí. Você colocou 38? Aham. Pera aí, tá quase. Tô soprando aí, agora foi, Delis. Apitou que tá bom. Chama. Agora vai sumir o PO do painel. Vai sumir? Vou aproveitar e acender os outros. Olha lá, rapaziada. Acabei de encher os 4 pneus. E, mano, pode ver ali, ó. Não aparece mais o erro nenhum. Deixa eu desligar aqui de novo. Que eu esqueci de mostrar pra vocês, ó. Aí, ó. Abri a porta, fechei a porta, entrei no carro, liguei o carro. Olha lá, viu? Só aparece Léo Lindo, porque o tanque tá cheio. Ah, não. Pilha da chave. Ah, não, velho. Pelo amor... Que isso? Cara, tem que carregar a chave agora. Agora eu vou deixar a chave na tomada agora. Tem que trocar a pilha da chave. Mas, mano, já abasteci, já enchi os pneus, já tá tudo certo. Freio de mão. Aí, ó, sumiu todas as luzinhas do painel. Agora tá top, vamos andar. Mano, agora só tem que colocar a chave pra carregar. Top. Mano, resolvi todos os BOzinhos que tem, tá ligado? E tipo assim, não é da Porsche, tá ligado? É que tipo...
Porque carro tem que abastecer e quando fura o pneu tem que remendar, tá ligado? Agora o doido é o cara que quando fura o pneu, compra outro pneu. Você tá doido, esse cara tá rasgando dinheiro aí. Mano, é muito caro um pneu dessa Porsche, mano. Custa tipo uns 5 mil reais. Tipo, 5 mil mesmo, tá ligado? Não é nem brincando, porque o Renato ele fez drift com a Porsche dele e ele trocou os dois pneus de trás, velho. Juro. Ficou muito caro, mano. Ficou tipo papo de 10 mil reais, tá ligado? Eu acho que a tala do pneu é muito grandona. Aí o bagulho fica caro mesmo. Eu tenho carro de drift. Eu já tô gastando muito com a 350Z. O dia que eu for fazer drift, meu parceiro, vai ser a 350Z. Mano, de Porsche não compensa não. Você tá maluco. Rapaziada, pelo rotor da turbina tá maior, a minha segunda e terceira marcha, mano, tá tipo... Tá ligado? Tipo, tá muito... Esticando um monte. Esticando muito, tá vindo muito ar pra dentro da turbina. Ai, chegamos, rapaziada. Mano, top demais. Agora eu posso sair com a Porsche quando eu quiser, na hora que eu querer, quando eu bem entender. Só agora põe na tomada. Nossa, verdade, tem que arrumar isso aqui, mas eu vou deixar pra outro dia. Tem que comprar a pilha. Top demais, é isso. Agora sim, rapaziada, minha Porsche tá realmente de volta nos trinques, tá ligado? Eu tô obrigado, hein? Tudo top. Abasteci, já gastei uns 500 reais nela hoje. Cheguei em casa! Oh, gente! Olha essa menina! E aí, bom, chegou? Ela me viu, se assustou, mano. É, ela se assustou. E aí, tudo bom? Mas eu não fiz o que você pediu. Ué, mas você tava aqui. O que você pediu? O que você pediu? Você pediu pra ela você assustar eu? É. Ah, safado! Oi, Perolinha! Você não vai dar meu, meu beijo, não? Toca aí, cara. E aí, moço? Ai, que filho muito doido. Filho, não dá muita moral pros caras, não. Você é, esse cara é tonto. E aí, Tiaguinho? Qual que é a boca? E aí, velho? Arrumei o bagulho aqui da minha portinha. Você viu meus stories ontem, velho? Vi. Mano, ó, o carneiro entrou e meu pneu furado e tudo. Furado, vi, tudo. É, arrumei tudo isso aí. Já arrumou? É, top. É, gastei uns quentinhos hoje já. Mano, vou deixar esse vídeo por aqui, se você gostou, deixa o like. Os B.O., mano, que a Porsche pode já trazer e é muito caro. Mas é isso, valeu, falou aí.